Bora-se embora. A galera tá aqui atrás. O pneu de Henrique, mano, tá meio baixo. Meio não, bem baixo. Provavelmente tá furado. A gente tentou encher no posto agora, mas não encheu. Então deve ser o pito que tá lascado. Então vai dar ruim. Provavelmente a gente vai ter que parar pra remendar esse pneu. Meu pneu furou trilha passada, né? Vocês viram aí. Vamos ver se vai dar certo, né? Às vezes é nada pra quando fura uma vez, ficar furando direto. Foi o Henrique, foi aqui. Bora, Edu. Foi o Edu também. Vou levar eles na pistinha ali no CT. Os boys tão bem frio, né, mano, na trilha. Frio que eu falo, faz tempo que não anda, né? Aí fica andando meio com medo, né? Até dar uma desbloqueada demora um pouquinho. É normal ficar andando um pouco devagar. Vou levar eles no CT secreto. CT é isso, é 100. Antes que eu sei chegar por aqui. É ali mesmo. É. É, tem que ir na borracharia. Vamos ali passar na piscina de motocross aqui do lado. Eu só não sei se é pra cá. Ô, mano, a piscina que tem de motocross é pra cá, né? Aquela piscina que tem ali, né? Mais pra frente tem que ir pela rua aqui, né? Tá. Vamos lá. Eita porra. O pneu traseiro já tá com cara de furado. Fiz uma curva ali. Tá. Tá com cara de furado. Tem uma pistinha aqui, mano. Quero ver se eu acho. E meu pneu furou, quase certeza. Eita porra. É ali na frente. Oi. Vamos levar uns bois lá na pistinha, no CT secreto, ó. É isso mesmo, pra cá. Eu só fui uma vez, aí meio que o cara não decora bem, né? Minha água tá derramando toda hora, velho. Trazer os caras no CT secreto. Dá uma voltinha. Aqui é uma piscina de motocross, tá ligado? Ei, se liga. Aqui é uma piscina de motocross, é um circuito. Vem comigo, devagarinho atrás. Dá uma volta de apresentação. Os boys. Porra. Quase deu errado. Bora aqui. Massa, né? Se liga só no pulo ali, tá ligado? Ele pulou, fui junto, tinha um batente, cara. Não, mas tem que vir rápido. É.
Bora de novo? Bora. Tá. Vou mais devagar, né? Porque dá pra ir rápido, mas os vai ficar. Se eu for rápido, o meio vai ficar pra trás. Dá pra ir na manhã porque é trilhinha, papai. É resenha, viu? Não é não? Esse pulinho é muito top, mano, tá doido. Bora, Lucas, acelera! Tô indo na manhã, da outra vez que eu vim aqui, eu vim vedado, velho. Cansa, né não? É. Dá, quer gravar? Quem vai gravar lá? Aonde? Ali. Vamos gravar, né? Um pulinho ali. É trilha. Cuida na fuga. Bora, galera, vamos agir. O Henrique tá com o pneu furado, velho. O cara fica andando com medo, tá ligado? Ô, Henrique, que mágoa. Aqui a gente pega direitinho. Bora, bora! Simbora! Bora! Ai, bateu um negócio no meu joelho. Que é só pegando atalhozinho, galera, pra poder chegar do outro lado, né, dessa mata. É... pra poder a gente não ir pelo asfalto, né, principalmente por causa do pneu de Henrique, que tá furado. Aí a gente vai por aqui, já sai no loteamentozinho ali, já tá tudo certo. Procurar uma borracharia, arrumar esse pneu de Henrique, mano, que é muito ruim com pneu furado. Muito ruim mesmo. Aqui a gente passa no loteamentozinho e já dá o gás. O freio já tá quase indo embora, cara. Chega lá, a gente arrocha um pouquinho.
Cadê Henrique? Chegou. Passou ali. Diga aí. É, mano, passa os galhos perto do cara que tem que ter cuidado. Ai. Brabo. Vamos acordar, galera. Mas todo mundo tá acordado já, mas sexta-feira já, 10 da manhã. Agora a meta é achar uma borracharia agora. Simbora. Cara, que calor, filho. O cara dá uma paradinha, já começa, já ensopa o capacete, tá ligado? De suor. Muito quente, mano, muito. E tem que lembrar que a gente tá com essa roupa, né? Lembrar que essa roupa aqui é muito quente. Então parou, o suor escorre mesmo. Andando já é quente, imagina parado. Ai, simbora, procura uma borrachariazinha ali e a gente volta a gravar quando der certo. Ai, ai.